Bom dia, irmãos queridos, nesta sexta-feira, dia 8 de março. Bom dia, queridos irmãos e irmãs. Hoje vamos meditar o Evangelho de São Marcos, capítulo 12, versículos de 28b a 34. Ouve, ó Israel, amarás o Senhor teu Deus, amarás o teu próximo. Tudo parte da escuta do ouvir. Nada de bom acontece na vida de uma pessoa se ela não se decide a ouvir com mente e coração abertos. Ouve, Israel. Precisamos prestar muita atenção ao que damos ouvido na nossa vida, porque é isso que nos cria por dentro. Se ingerimos veneno, o nosso corpo morre. Se ouvimos coisas venenosas, a nossa alma morre. Dando ouvido para o amor, renascemos por dentro. Tudo em nós floresce. Toda lei se sintetiza no amor e Deus é o amor feito pessoa. A nossa vida se unifica no amor. É o amor que dá sentido a tudo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, o mestre da lei aproximou-se de Jesus e perguntou: qual é o primeiro de todos os mandamentos? Jesus respondeu: o primeiro é este. Ouve, ó Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu entendimento e com toda a tua força. O segundo mandamento é: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Não existe outro mandamento maior do que estes. O mestre da lei disse a Jesus: muito bem, mestre. Na verdade, é como disseste. Ele é o único Deus e não existe outro além dele. Amá-lo de todo o coração, de toda a mente, com toda a força, e amar o próximo como a si mesmo, é melhor do que todos os holocaustos e sacrifícios. Jesus viu que ele tinha respondido com inteligência e disse: tu não estás longe do reino de Deus. E ninguém mais tinha coragem de fazer perguntas a Jesus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. O primeiro mandamento é este: ouve, Israel. O Senhor nosso Deus é o único Senhor. Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, com toda a tua alma, com todo o teu entendimento e com toda a tua força. Muitas vezes refletimos sobre esta palavra, mas não devemos ter medo de nos alimentar com o mesmo alimento todo dia, porque a palavra é um pouco como a Eucaristia. Ela é sempre a mesma e, no mesmo tempo, te traz uma contínua novidade. Te alimenta todo dia, fala com você de maneira diferente todos os dias, continuamente te diz coisas novas e te estimula a dar novos passos, apesar de ser sempre a mesma palavra. Às vezes pode ser difícil participar da missa todos os dias, mas a palavra nunca falta. Antes de mais nada, essa palavra ordena: escuta, ó Israel. Shema, Israel. Ouve, Israel. A palavra nos ordena a escutar, a ouvir. Por que isso? A escuta profunda faz a palavra descer no mais profundo de nós. É um pouco como o discurso da boa semente. Uma parte caiu ao longo da estrada, no chão batido. Se eu ofereço à palavra somente o chão batido da minha surdez, da minha superficialidade, então será impossível que ela deite raízes em mim,
será impossível que chegue a dar algum fruto bom. O primeiro passo é a escuta profunda e verdadeira, oferecendo à palavra um ambiente ordenado e bem arrumado dentro de nós e possivelmente também fora de nós, ao nosso redor. Um ambiente que acolha bem a palavra. Que não aconteça de colocar a palavra junto com toda a tranqueira e sucata da nossa vida. Ela merece um lugar de honra dentro de nós. Deus merece um tempo e um lugar tudo para Ele. Isto é muito importante, porque a palavra vem como uma chuva abençoada que molha uma terra árida. O chão seco não deve fazer nada a não ser acolher bem a palavra, permanecer debaixo desta chuva, desta palavra. Da mesma forma que uma pessoa que ficou 30 segundos debaixo de um chuveiro não pode pensar que tomou um bom banho, assim é uma pessoa que lê correndo a palavra, lê fazendo outras coisas, e não fica meditando, ruminando, lendo, relendo, meditando, ruminando, com calma. Por isso que existe este vídeo do Diário Espiritual, que com tanto sacrifício é feito desde o início de 2015. São 8 anos que esta ferramenta sustenta a Missão Belém, sem contar o tempo quando somente havia um diário imprimido. Na verdade, nunca houve um dia sem a Palavra de Deus na missão. Na nossa história entendemos que é a Palavra que nos faz e que abre as portas aos sacramentos, a toda a graça de Deus. A Palavra te purifica por si mesma se você a acolhe com amor. Em João 17, Jesus chama nós cristãos consagrados na verdade e continua dizendo: a tua palavra, Pai, é verdade. Por isso precisamos permanecer o mais possível debaixo dessa chuva benéfica, que é a palavra. Por si mesma, ela opera em nós. Precisa se organizar bem para permitir que a palavra nos encharque. Claro que você pode escutar o diário no trem, no ônibus, fazendo os trabalhos de casa, mas os frutos serão maiores se você cria um cantinho de oração, um oratório na sua casa. Um cantinho onde toda a família se reúne para rezar, se concentra para ouvir bem o diário, para fechá-lo bem à noite, escutando até o fim o vídeo. Dessa forma, a chuva da palavra poderá encharcar melhor o terreno da nossa alma. O melhor antídoto contra o esquecimento é fincar a palavra no mais fundo do nosso coração. E isso acontece com a escuta, acolhendo as emoções que a palavra cria em nós, raciocinando, meditando, nos concentrando no que ela diz, sem distração nenhuma. Depois deste primeiro passo, ouve Israel, eis que vem o grande mandamento: amarás ao Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua mente, com toda a tua força. Se você se deixou encharcar pela palavra, ouviu a Deus, então você conseguirá também dar este segundo passo. Amar a Deus de todo o coração. Bem sabemos que o coração para os judeus era o centro da personalidade, representava todo o ser íntimo da pessoa, sede das emoções, sede das respostas íntimas que oferecemos a Deus, sede da alma profunda. Estas palavras querem expressar com a máxima clareza possível que devemos amar a Deus com cada centímetro do nosso corpo, com cada neurônio da nossa cabeça, com cada emoção do nosso coração, com a maior profundidade da nossa alma, com todo o nosso ser.
e que precisamos amar o nosso próximo como a nós mesmos. Jesus quer movimentar todas as energias interiores e exteriores para que se concentrem no amor a Deus e aos irmãos. Imagine o que significa na nossa vida. Deus, amor dos nossos amores, máxima afeição do nosso coração, máxima paixão. Deus, supremo pensamento do nosso cérebro, máxima concentração das nossas capacidades psíquicas. Deus, máximo trabalho do nosso corpo, para Ele são todas as nossas forças físicas. Deus, máxima profundidade do nosso ser, máxima tensão da nossa alma profunda, de toda a nossa energia espiritual. O nosso próximo, prolongamento desse amor, depois de Deus. Somente com esta concentração total em Deus, seremos protegidos de toda a doença da alma e do corpo. Qualquer ídolo que atravesse e quebre nosso relacionamento com Deus só traz morte. Pense um pouco no ídolo da droga, por exemplo. O que ele traz na vida de quem usa? A droga é capaz de sugar todas as energias afetivas, psíquicas, intelectuais e espirituais da pessoa e de lançá-la para o abismo, para o precipício da morte. O dependente químico pensa na droga 24 horas por dia. Pensa como arrumar dinheiro para usar. Seu corpo é a serviço da droga. Sua inteligência está concentrada na droga. Sobe morro, desce morro, chuva, vento. Nada importa para encontrar uma biqueira e comprar droga. Seu coração ama a droga mais do que a sua mãe, mais do que sua namorada, sua esposa, seus filhos. É assim que o ídolo se torna parasita do nosso mundo interior e nos escraviza. Mas bem sabemos que quando Deus entra, a droga sai. Como fala 300 testemunhos do nosso canal Drogas Nunca Mais. Isso vale para qualquer ídolo. Olhe, por exemplo, para uma pessoa escrava do dinheiro. Ela pensa em ganhar 24 horas por dia. É até capaz de passar fome para poupar dinheiro e colocá-lo debaixo do colchão. Esquece de sua família, de seus afetos, vende até sua alma para ganhar dinheiro. Quem idolatra o sexo, ou melhor, a sensualidade desregrada, sofrerá as mesmas consequências. Não existe depravação que satisfaça uma pessoa escrava do sexo. A única coisa que a pornografia faz é apodrecer o seu cérebro, destruir sua força de vontade, jogar no lixo as pessoas que você ama, isso que você está fazendo com a pornografia. Comum a todo ídolo é te deixar insatisfeito, triste, abatido, deprimido, com uma corrente no pescoço que te impede de fugir. Este é o ídolo. Por isso, Jesus é o teu único Salvador, que quebra toda a corrente e te resgata com o seu sangue. Agora, o importante é aprendermos que só Jesus vale a pena. Só Jesus merece ser o nosso Deus e mais ninguém. Se uma pessoa dá a Deus todo o seu coração, então será feliz. Encontrará o companheiro, companheira da sua vida e seu amor ficará firme, porque está atrelado a Deus. Se o primeiro afeto for Deus, todos os outros afetos serão firmes. Se sua vocação for casar com Deus, então será mais forte ainda.
Se o pensamento de Deus for o carro-chefe dos nossos pensamentos, então a nossa mente será saudável e lúcida até o fim. Se doarmos o nosso corpo para Deus, Ele o guardará e o protegerá de toda sujeira e depravação. Só o amor nos salva. Vamos agora ouvir novamente esta palavra, que é como um farol para a nossa vida. Naquele tempo, o mestre da lei aproximou-se de Jesus e perguntou: qual é o primeiro de todos os mandamentos? Jesus respondeu: o primeiro é este: ouve, ó Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu entendimento e com toda a tua força. O segundo mandamento é: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Não existe outro mandamento maior do que estes. O mestre da lei disse a Jesus: muito bem, mestre. Na verdade, é como disseste. Ele é o único Deus e não existe outro além dele. Amá-lo de todo o coração, de toda a mente, com toda a força, e amar o próximo como a si mesmo, é melhor do que todos os holocaustos e sacrifícios. Jesus viu que ele tinha respondido com inteligência e disse: tu não estás longe do reino de Deus. E ninguém mais tinha coragem de fazer perguntas a Jesus. Podemos agora anotar no nosso caderno as frases que mais nos atingem. Na base de tudo o que lemos e meditamos, vamos escolher o nosso propósito que nos ajude a direcionar a vida deste nosso dia e sempre. Só o amor nos salva. Paz e alegria a todos. Só o amor a Deus é capaz de nos libertar de toda a escravidão. Paz e alegria a todos.
Música.